Alguém perdeu um remo. Vou pôr aqui. Bom dia! Não perderam nenhum remo verde? Está com a minha esposa. Então a minha esposa vai-vos dar o remo. Olha, encontrei este remo. É do senhor nosso amigo. Eu devo me perguntar se depois encontraste o remozinho. Ok. Espera aí que eu vou chegar aí. Sim. Vou chegar com o pedal. A gente põe o remo aí, depois já. Já foi o remo. Ah, pá, sim senhora! Sempre a abrir! As senhoras apanham mais que os homens, pai. Olha, eu só apanhei dois. Não sei como é que isso é feito, olha. Apanhei o remo aí da senhora. Tem calma que eu já estou mais perto. Olha, é obrigada. Pesado. De nada. Obrigada. De nada. Está entregue. Tá. Eu já estava a ver a vida andar para trás, porque ainda vendem só um. É. Já estava a ver a vida andar para trás.